Fala bem perto. Muito boa noite, boa tarde ou até mesmo bom dia para aqueles que estão nos acompanhando agora ao vivo aqui na página do Fato Notícias ou mesmo logo após esse bate-papo no Fato Pod Show com o meu amigo Rosivaldo Santos, popularmente conhecido como... Rouxinol. Mogi. Rouxinol Mogi. É isso aí. Um apaixonado pela história de Mogi das Cruzes, que recentemente, como eu sempre divulgo aqui, lançou o livro Mogi Antiga, e muito em breve nós teremos outras novidades. Mas, Rouxinol, se você me permite, antes de eu passar a palavra para você, eu gostaria de deixar aqui um agradecimento especial ao meu amigo Valcide Vieira, lá do restaurante e pizzaria La Torre, que em breve, inclusive, ele estará aqui com a gente falando um pouco mais sobre sua experiência aqui em Mogi das Cruzes. E em breve eu também pretendo estar mostrando aqui, por que não dizer, as pizzas da La Torre, que são maravilhosas, não é mesmo, Rochinol? E como? As pizzas são muito boas. Exatamente, não é só pizza, tem lanches, tem o à la carte, coisas maravilhosas. Mas eu vou até parar de falar em comida aqui. Aliás, não posso parar, também tenho que mandar um abraço lá para o meu amigo Carioca, do Carioca Lanches, lá do Hot Dog, que esteve aqui algumas semanas atrás, e não perde um Fato Pod Show. E o resto da galera, a gente vai mandando os abraços aí, conforme for se desenvolvendo esse bate-papo. Mas, Rochinol, estou muito feliz que você esteja aqui hoje, viu? Eu também sou, um prazer enorme estar aqui com você, nesse podcast, falando sobre Mogi, falando sobre meu livro. Exatamente, eu estava já aguardando, inclusive, o Rochinol está um tempinho aí no estaleiro, mas aos poucos já está retornando as suas atividades, isso é muito legal, teve um lançamento do livro, né, Rochinol, agora em dezembro. Sim, no dia 11 de dezembro do ano passado. Foi muito legal na Igreja do Carmo, ali, no meio daquela... Como é que fala? Da sacristia ali, sim, foi no altar. Um lugar muito bonito, com forro histórico. Sim. Produzido desde do século XVII. Sim, muito legal, mas muito legal mesmo. Inclusive, vamos mandar aqui um agradecimento para o nosso amigo José Roberto de Almeida, popularmente conhecido como Almeida, que deu uma força para a gente ali, junto com o Del Ramos, a Linda Fuga. E o próprio Marco, né, que é ali da Igreja do Carmo também, que foram fundamentais, não é mesmo, Rochinol? Eles deram a maior força para mim poder fazer o lançamento do livro lá. E eu agradeço sempre eles. Sim, sim, com certeza. Bom, Rochinol, para a gente começar falando aqui sobre o Mogi Antiga, que não é novidade, tem muita coisa no canal do Guia de Mogi e Região. Caso você não estiver inscrito por lá no YouTube, se inscreva a partir de agora. Já falando sobre uma prévia desse livro, que a gente conversou o ano de 2021 inteiro sobre ele. Exatamente. Tudo nasceu ali com uma parceria com o jornal A Semana, da competente jornalista Fabiola Pupo, não foi isso? Foi, ela me convidou, sabendo que eu ia ganhar o prêmio também de Profissionais do ano, 2019, ela resolveu me convidar para fazer uma coluna. Que legal. Cidade, né? Só que na época eu não tinha nem ideia do que escrever sobre a cidade. Então, como eu gosto muito da Mogi antiga, daquelas fotos... Inclusive, nós estamos aqui também com um exemplar, né, do Isaac Greenberg, que o Rochinol vai falar daqui a pouco, um livro antiguíssimo, por sinal. O primeiro livro dele. Sim. Então, como eu gosto muito de escrever sobre a nossa Mogi antiga, ficou, dei a ideia de fazer uma coluna sobre Mogi Antiga. Legal. Inclusive o nome da coluna é Mogi Antiga. Sim. Tá, isso foi em 5 de julho de 2019, no meu primeiro... Que legal. A primeira matéria da coluna sobre Dom Pedro. Legal, Rochinol. E foi muito legal. De lá para cá, já são quase 3 anos já fazendo... Já tenho muita coisa para pronta já, até setembro do ano... desse ano, se Deus quiser, vai para cá muito. Não, eu tenho certeza absoluta que será um sucesso. O amigo Fred
Grieco mandando um abraço aqui para o Rochinol. Boa noite também, Fred. Fred sempre se gira, hein, Fred? Um não, abraço, cara. Não deixe de se inscrever também lá no canal do YouTube, ok? Guia de Mogi Região, tem muita coisa bacana essa entrevista com o Rochinol. E os cortes do Rochinol também vão estar lá. Não é que a gente vai cortar o Rochinol no meio, mas vai ter os cortes da entrevista com os assuntos variados por lá. Vamos falar então em assunto variado, Rochinol. Só que você não vem com aquela conversa aqui hoje, não, que seu apelido é Rochinol, porque você cantava como Rochinol, que aquilo lá cola só no podcast lá da galera que você participou antes, hein? Senão eu vou fazer você cantar igual um Rochinol aqui, lá no final da live. Mas brincadeira à parte, tá, Rochinol? Brincadeira, né? É sempre sadia. Faz muito tempo, né, que você traz esse apelido de Rochinol. Eu ganhei esse apelido em 86. Não vem com a historinha do cantor, hein? Não, mas eu estava cantando na noite junto com o pessoal, com os amigos. Legal. E a namorada de um dos músicos lá, que era, chamava Arlinda. Sim. Aliás, uma gracinha de pessoa, meu tamanho, bonitinha. Ela gritou lá do centro da mesa, lá, ah, parece um Rochinol cantando. Aí pegou. O pessoal começou a ter a sala. Ah, Rochinol, Rochinol para lá, Rochinol para cá. E o apelido pegou. Aí ninguém mais chamava de Rosibola, só Rochinol para lá, Rochinol para cá. E agora nós aperfeiçoamos para Roche. E o adendo, eu nunca gostei de um nome Rosibola. Poxa vida. Bem claro, quando apareceu o Rochinol, eu adorei. Legal, legal. Mas agora, como você está estudando inglês, nós podemos chamar também de Rose. Também, Rose. Rose, fica bem elegante, por sinal. Agora, Mr. Rose. Mr. Rose, exatamente. Agora, Rochinol, você tem uma história muito bacana também, além de ser um colecionador sobre Mogi das Cruzes, sobre estudar Isaac Grinberg, que é no Classificados Mogiano, um jornal tradicional aqui da cidade, que eu, inclusive, queria aproveitar para mandar um abraço para a Fátima, para Ivanete Cipriano, para todo o pessoal lá do jornal, porque eu me lembro muito bem quando eu era criança, eu anunciei uma bicicleta minha para vender no Classificado Mogiano. E você já estava por lá. Eu entrei no Classificado Mogiano em 1990. Olha só. 10 de janeiro. Quer dizer, eu anunciei em 91, então você já estava lá. 10 de janeiro de 1990. Quando era ainda no, ali na Batalha, não. Que legal. Quando era ainda lá no Campos Salles. Dentro da Marx Vídeos. Olha só. Olha só. E o Classificado Mogiano, ele sempre teve essa vertente de ser um jornal comunitário, acima de tudo, que até os dias de hoje o pessoal procura. Tem lá os anúncios gratuitos, tem os anúncios pagos, e isso faz com que abra um leque muito grande para a comunidade de Mogi das Cruzes participar. Quando a Fátima e o irmão dela, o Bezerra, lá, o Francisco Bezerra, resolveram montar o jornal, eles queriam montar um jornal nos moldes do primeira mão da época. Primeira mão de São Paulo, fazia grande sucesso com anúncio grátis. Tudo. Eles queriam fazer a mesma coisa em Mogi. E pegou. Sim. Pegou tanto que 32 anos depois a gente está indo. Sim. Que só legal. Só que agora online, né? Mas... Que legal. E falando em Classificado Mogiano, a nossa amiga Eliane Lopes está mandando um boa noite para nós. Eliane, que inclusive era para estar aqui na nossa plateia hoje e acabou dando furo com a gente, hein, Rochinol? De novo, né, Eliane? Não sei, mas ela vai perder aquele negócio todo especial que a gente vai ter depois da live aqui. Vai perder o Comes e Bebes. Perdeu. Mas vamos voltar ao nosso assunto principal, até para a gente não desvirtuar a galera que está começando a entrar aqui na live. E, Eliane, vai compartilhando aí com o pessoal a live também. Eu gostaria de justamente falar com você um assunto, Rochinol, que eu pareço até ser meio repetitivo aqui, mas eu gosto de conversar com a galera que viveu Mogi nos anos 80, nos anos 70. O Chaer esteve aqui há 3 dias atrás, deu um show aqui falando a respeito da cidade, pois eu acredito que, como também você é um historiador, isso não deixa de fazer parte da história contemporânea da cidade. E na história contemporânea de Mogi das Cruzes, nós temos personagens enigmáticos, não é mesmo? Tinha aquele cara que andava com volante na rua. Exatamente, eu lembro disso ainda quando era criança. Você conheceu ele outro dia no Mogi Bertioga, cara. Puxa, mas disseram que ele morreu? Não, faz tempo. Ah, tá. Faz muitos anos.
E fora ele também, né? A Sula, que nós trouxemos aqui, maravilhosa no primeiro programa. A Patrícia Heroles, o Zé Milionário, que o Chaer falou aqui, inclusive. Você viveu bem esse cenário, não foi mesmo, Rochinão? Uma das coisas que eu mais gosto de falar, inclusive, foi dos anos 80. Sim, legal. Foi dos anos 80, quando eu deixei de trabalhar em São Paulo e voltei para Mogi, eu comecei a trabalhar na noite, né? Sim. E conheci muita gente, tanto esse pessoal que veio aqui, eu conheci tudo naquela época. Legal, hein? O Chaer eu conheci no tempo que ele tinha um cabelo até o ombro. Eu lembro, eu vi uma foto dele assim. E muita gente que eu conheci, eu adorava aquela época. Tanto que eu saía do... Não tinha carro, eu andava de ônibus. Ninguém tinha carro e telefone naquela época, né? Só rico. E eu podia sair 3, 4 horas da manhã, descia sozinho... Até lá no mês de setembro, ficávamos lá tomando cerveja até pegar o primeiro ônibus. E sabe, maior segurança, cara. Muito bom, cara. Muito bom. Largo o primeiro de setembro, esse que nessa época alagava, lembra disso? Não podia cair qualquer chuvinha que, se fosse hoje, por exemplo, ficava ali, não é mesmo? Eu, quando estava no barco começar a chover, eu não saía mais. Ficava ali, esperando a chuva passar. Tomando minha cervejinha, aí você não tomava uma, você tomava 20. Você tinha que tomar 7. Com a desculpa de que a chuva. Agora, falando em bar, Rochinão, Mogi teve muitos bares emblemáticos na década de 80 e 70, não foi mesmo? Muito. O Michel é só para puxar o novelo, o fio do novelo. O Michel com aquelas mesinhas do lado na calçada é uma coisa louca. Eu gostava muito, era muito bem entendido lá quando eu ia. E você teve. Eu trabalhei no pedágio, bar, que foi um dos maiores bares que teve na cidade. Aonde ficava? Aqui na Carmela Dutra. Quase esquina com a Ricardo Vilela. Porque ali era o ponte de Mogi na década de 80, com as faculdades. Época, eu passava carro ali quando o bar estava aberto. Sim. Porque lotava de gente. Que legal. E ali perto tinha o Pão e Vinho e Poesia, tinha o Seraisto. Tinha o Fragata, tinha o Patusca, tinha o Alquimia. Eu cheguei também a trabalhar na Alquimia lá com Almir, acho que é Almir, o cara. Que era um grande. Patusca, eu não cheguei a viver essa fase aí. Eu devia ser bem criança, mas eu ouvi falar muito sobre o Patusca. Era do G que morreu há pouco tempo. Ah, o G, sim, muito de boa. Foi ele que montou o Patusca na época. Que legal, que legal. E o Rochinol sempre ali enturmado no meio da galera. Graças a Deus, sempre tive bons amigos ali. A gente ficava tudo junto. Saía de um bar, ia para o outro. Ficava naquela rotatória ali até 4, 5 horas da manhã. Mesmo porque ninguém se preocupava com aplicativo de celular, de ficar tentando chamar a galera pelo WhatsApp. Não tinha. Embora isso ajuda muito nos dias de hoje, mas era uma época mais romântica, que você pegava um telefone de uma garota e no dia seguinte, quem não tinha telefone ia até no orelhão. Era bem assim, né? Tomara que ela tenha me dado o telefone certo. Hoje não, hoje é aquela coisa, me dá seu WhatsApp aí. Aí você já vê se já é a pessoa, já manda um oi, a pessoa no máximo pode te bloquear. Mas era muito legal. E Mogi, nos anos 80, eu falava com o Chaer sobre isso. Viveu essa fase meio pré-modernista, se a gente pode classificar assim, não é mesmo? Lembra uma época de música boa, inclusive, você tinha um pessoalzinho, até um pessoalzinho até hoje está por aí, o Valdir Vera, o Serginho Machado, o pessoal que tocava na noite. Sim. Tinha alguns que já faleceram, como o Jairinho, o Milton Blois. Mas tem um pessoal que está aí hoje. E não só assim, a nível de bar, mas as músicas que a gente ouvia naquela época, que vinha mais da Inglaterra, porque na época a música americana era um pouco meio consumista. Sim. Era mais um heavy metal no início da década de 80. Mais de conhecimento, ouvia mais a música inglesa. Legal. Tem bandas como The Cure, o Cocteau Twins, o Smiths. Tem Smiths, principalmente, né, que foi um grande sucesso. Sim. Eu cheguei a ter quase todos os CDs deles. Que legal. E colecionava não só CDs, como revista. Tem até um álbum de recorde com eles. E para quem é mais jovem, não vai saber nem na metade disso que você acabou de falar, porque na época existia
uma coisa chamada disco de vinil. O famoso bolachão, né? Aquele grandão que era o top da época, na verdade, o pai do CD. E o que acontecia? A Mogi, eu lembro que tinha uma loja ali perto do Teatro Municipal que se chamava Disco 12. Disco 12, que era do Faria. Isso. Mas deixa eu só terminar aqui para o pessoal entender, aí você vai falar do Faria. E ali se alugava, gente, alugava disco. E o barato da molecada e dos jovens da época era você ir lá alugar o disco. Olha só que coisa. Hoje tem Spotify, MP3, YouTube, daí vai. Mas você tinha que alugar aquele disco, comprar uma fita virgem, né, que era exatamente isso aqui. Ó, eu tenho na minha coleção aqui. Ó. Você tinha que comprar um negócio desse aqui, não é mesmo, Rochidol? E gravar aqui no outro dia, você devolvia o disco, né, para você economizar, porque era muito caro. Vamos supor que nessas bandas que você falou da época... Hoje um lançamento ia ser uns 150 pau e o cara, o moleque camisado, não conseguia comprar. Então ia lá por 10 reais, 15 por dia, alugava um disco e gravava tudo. Agora você complementa, vamos lá. É, como os discos importados, a maioria desses discos ingleses, tipo The Crew no começo, o Cult of Twins, é um disco importado, não tinha sido lançado no Brasil. Sim. Eles vieram bem depois, acho que no começo dos anos 90. Verdade. No Brasil. Atrasado, verdade. Como sempre. Verdade. Inclusive. Pô, até na época do CD ainda tinha isso. A época punk no Brasil veio atrasado 10 anos com relação à Inglaterra e aos Estados Unidos. Sim. Mas o disco é muito caro, então a gente que fazia. Eu tenho até hoje, tenho até umas 3, 4 fitas que eu gravei. Olha que legal, eu não tenho mais nenhuma. Dos vinis do disco, da Disco 12. Que legal, Rochinol. É, porque eu adorava. Eu tinha até a sacolinha. Tinha tudo. O emblema. Personalizado, tudo. Que legal. Eu lembro que tanto que eu era amigo do Faria, né, e fã do pessoal lá, que eu ia praticamente toda semana lá. Então o pessoal já me conhecia. Às vezes até deixava pagado uma vez só. Eu ia lá todo dia, pegava um CD, devolvia. CD não. O vinil, devolvia. Aí no final do mês eu pagava alguma coisa, pagava quanto foi. Olha só, pessoal. Essa era a Mogi das Cruzes dos anos 80. Que pouquíssimas pessoas tiveram a oportunidade de viver. Eu peguei só o fio da rabiola disso daí, já era o finalzinho disso daí, quando eu comecei a me dar conta que eu era adolescente, mas eu lembro dos irmãos dos meus amigos, que eram mais velhos, comentava muito sobre isso daí, mas isso aqui, ó, eu peguei bastante, ó. Eu tenho bastante, dá uma moça até hoje. Isso aqui, eu peguei bastante. E também tinham os restaurantes em Mogi das Cruzes, que eram muito legais. Eu acho que daqueles que sobreviveram daquela época é o Morumbi hoje. Morumbi? Talvez o Berro d'Água. O Berro d'Água continua. Sim. Porque o Berro d'Água na época era na Ricardo Vilela. Ricardo Vilela, até pouco tempo era ainda. Eu almocei lá muitas vezes naquela época. Sim, mas Mogi nessa época também teve muitos restaurantes tradicionais. Eu lembro do Cantinho da Picanha, que tinha ali perto da prefeitura também, o Latávola, a pizzaria, que era referência. Também perto da prefeitura. Maracanã também. Maracanã, falou bem. Que, aliás, a pizza era bem parecida com a do Morumbi, por sinal. Sim. Terraço Paulo. Terraço Paulo também. Olha, tomara que só tenha a véia assistindo a gente, porque se a molecada está assistindo a gente... vai perguntar se a gente brincava com rabo de dinossauro quando... faz muito tempo, hein? Não faz mesmo. Pô, voou, né, Rochinol? Foi uma coisa assim, rapidíssima que aconteceu. Tá bem impregnada aqui na minha cabeça. Aqui. Não dá pra esquecer. Puxa vida, que legal, cara. Que legal. E você fez muitos amigos, Rochinol, nessa época que você viveu os anos 80. Eu acho que um amigo especial seu, que a Patrícia Herodes também falou muito bem, e que infelizmente não está mais nesse plano aqui entre nós, que também fez história em Mogi, foi o Willy Damasceno. Foi o Willy. Eu conheci nos anos 80. Ele ficou com essa hospedagem, bar lá. Chegava lá, tomava a cervejinha dele, conversava, tinha papo, depois ia embora. E tinha os amigos dele que ele convidava para ir no programa dele, que tinha no Diário de Mogi, eram meus amigos também. Então, eu geralmente ia junto. Sim. Tá, essa amizade foi crescendo. E até comecei a participar de tudo, dos programas dele, comecei a participar
como é que fala, da feijoada dele. Sim. E a amizade foi longa. Tanto que a última vez que nós nos vimos foi no aniversário dele. Que legal. No ano passado. E que ele falou que até que ia trabalhar bastante na divulgação do livro, no meu livro. Ele ia lançar o dele logo, logo, que era um livro de memória. Infelizmente, partiu antes de começar esse projeto. E é um cara que deixou saudade. Muito legal mesmo. Mandar um abraço para o Joaquim Matos também, que está chegando aqui conosco. Grande Joaquim, um abraço, cara. Assíduo no nosso Fato Pod Show. Mas vamos falar um pouquinho mais sobre o Willy, que eu acho que é um cara que é ícone aqui em Mogi. Poxa vida, eu também sinto muito, até porque, nossa, seria um cara para participar do podcast aqui, contar muitas e muitas histórias. Mas legal que ele tem amigos que viveram muito essa fase junto com ele, como você. E ele, nessa época, Rochinol, começou quando tinha um outro colunista também, muito famoso em Mogi na época. Lúcio Chizal. Exatamente. Eu nunca acerto o nome, mas é bom Lúcio que você... Você me ajuda. E Mogi tinha também essa coisa dos colunistas sociais, porque, só para a gente deixar um brief aqui no papo, não existia rede social. Então, o que acontecia na cidade, principalmente na sociedade mogiana, estava envolto dos colunistas sociais. Então, eu lembro que você sair numa coluna social na época era um... Nossa, putz, era um status. Você guardar no pôr no quadro e guardar para sempre. Exatamente. E a cidade ficava em polvorosa, comentando. Era duas coisas. Ou quando você saia na coluna, na página policial, ou quando você saía na coluna social. Eu, graças a Deus, na policial eu nunca saí. Né? Mas eram dois acontecimentos. E o Willy fez muito parte disso. O Willy começou aqui no Diário de Mogi. Sim. Em 75. Nessa Sim. época eu tinha o quê? 13 anos, ainda não conheci. Eu fui conhecer acho que 10 anos depois, em 85. E ele começou com a coluna dele e não sabia, não conhecia ninguém, mas foi topando, fazendo de tal jeito, o jeito dele, né? O jeito dele de fazer as coisas, que ele começou a criar bailes, debutante. Os eventos em si. Realças e destaques. E tudo isso aí acabou, a sociedade aprovou na hora. Que bacana. Tanto que não se faz mais isso, né? Hoje, a coluna social... Porque antigamente o pessoal falava que a coluna social era uma coisa fútil. Que era só novidade da notícia da alta sociedade, disso, aquilo. Hoje não. Hoje a coluna social ela já mantém mais um foco social mesmo. Sim. Social para todo mundo. Não só da elite, mas para todo mundo. Mas eu acredito que a rede social tirou um pouco disso, porque antigamente você tinha curiosidade de saber o que estava acontecendo com as pessoas, você ia procurando no jornal e geralmente as pessoas de mais status da região, da cidade, eram os ícones. Hoje em dia você quer saber o que está acontecendo, digamos assim, quem gosta de cuidar da vida dos outros, não é meu caso, mas quem gosta de ficar 24 horas por dia olhando o que está acontecendo com o outro, vai lá na rede social do vizinho e vê o que aconteceu no quintal da casa dele. Então, acho que isso... basicamente tirou um pouco daquela questão, como a gente disse ainda há pouco. Oh, nossa, fulano saiu no jornal. Nossa, olha o que aconteceu. Mas são os tempos. Vamos então, Rochinol, voltar a falar um pouco mais do Isaac Greenberg também, que é sua referência. Estou aqui com o primeiro exemplar dele, que foi publicado... Que ano foi publicado esse livro? Você lembra, Rochinol? 1961. Olha só, hein? Eu nem sonhava em nascer ainda. Foi, levou acho que 10 anos para fazer esse livro. Que bacana, hein? A gente pode fazer um programa especial aqui só falando sobre ele. E tem o outro aqui também, né? Que eu tenho aqui, que é o Retrato... Esse é de 74. Esse é mais recente, mas eu não tinha nascido ainda. Também. Eu já tenho 11 anos quando foi lançado esse livro. Olha só, que legal. E você teve o primeiro livro do Isaac Greenberg com quantos anos, mais ou menos, Rochinol? Foi em 1980. 80? Não, ainda era menor de idade. Tá com... 17, 18 anos, 17 anos, mais ou menos. E aí que você pegou o livro do Isaac e começou a se identificar por Mogi, ou você já trazia essa curiosidade antes? Não, foi bem antes. Foi em 79, quando estava fazendo o primeiro ano do colégio. Legal. Boston Luiz. Muito bacana. Um amigo meu me deu, fui na casa dele, um amigo meu me deu um jornal de presente, que era um jornal liberal,
de 1935. Que legal. É, e eu comecei a ler o jornal lá, e coisa, aquele palavreado diferente, aquilo lá, e falou de Mogi, uma Mogi bem antiga, né? Isso me fez me apaixonar pela cidade e querer saber mais sobre o passado. Legal. Sobre a história de Mogi. Muito legal. E eu acredito que é isso que está faltando hoje, Rouxinol. A gente não vê o pessoal, a molecada, né? Os jovens hoje terem interesse em saber quais são as origens, não só do local onde eles nasceram ou vivem, mesmo que tenham vindo depois morar em Mogi, mas também das pessoas que viveram aqui. Quem são os antepassados que deram origem nessa terra que a gente pisa hoje? Está faltando muito isso. É verdade, porque o Zaquirinho já falava isso, porque acho que cada escola devia ter uma matéria sobre a sua cidade. Sim. É, sobre o Mogi das Cruzes, por exemplo. Então, você ia aprender sobre o Mogi das Cruzes, um pouquinho da sua história, para poder você compreender o que se passa no Brasil inteiro. Sim. Uhum. Ele também, inclusive, ele falou uma vez que se cada aluno de cada cidade do Brasil tivesse aprendido a sua história, a gente reescreveria a história do Brasil. Que legal. Essas são palavras dele, que eu achei muito verdadeiro, inclusive. Sim, acredito que total. Eu, por exemplo, eu sempre também gostei de história, até mesmo por ter um hábito parecido com o seu de gostar de ler. Você vê aqui na minha casa, aqui no meu escritório, cheio de livros, eu sempre gosto de estar procurando coisa nova. E me despertou a curiosidade sobre Mogi das Cruzes, também quando eu era bem jovem, acho que eu tinha 12 anos, que nós tínhamos aquela matéria que se chamava Educação Moral e Cívica. Lembra? Que todo mundo achava um saco, mas eu gostava, eu curtia. Eu professor, né? Sim, eu curtia. Eu nunca tive problema com isso. Não. Agora, o que aconteceu é o seguinte, um belo dia a professora deu como tema, próximo ao mês de setembro, lembro até hoje, de 1991, para a gente pesquisar sobre a história de Mogi das Cruzes. Ninguém queria fazer isso. Molecada já na época, todo mundo só queria saber de jogar bola. Eu também gostava, mas eu também me interessava pelo outro lado. Foi aí que eu fui pesquisar exatamente nesse livro aqui, que o meu tio Moura Santos, ele tinha um, né, que ele tem até uma luva, mas rasgou, e então ele está só assim. Eu fui pesquisar nesse livro aqui, eu fiz um trabalho que eu tirei 10, e era mais ou menos dessa grossura. Era o meu trabalho, acho que foi o maior da escola, não da sala, porque eu fui a fundo para pesquisar, de fato. E aquele tempo que a professora não deixava datilografar. Feito papel maço. Né? Exatamente. Você tinha que fazer escrito no papel maço e os desenhos tinham que ser feitos à mão também, no máximo com papel vegetal. Então, eu lembro que eu fiz um mapa da capitania na época, a primeira demarcação da vila, etc. e tal, tudo no papel vegetal. Olha aí, hoje a molecada entra no Wikipedia, pega o livro do Rouxinol, e aquele tempo esse livro do Isaac aqui não era em qualquer lugar que vendia, não, não é mesmo? Isso é um livro esgotado, sim, esgotado, difícil. Até no Mercado Livre é difícil encontrar. Sim, com certeza. Tempo bom, hein, Rouxinol? Tempo muito bom, cara. Eu tenho muita saudade dessa época. Na verdade, quando a gente ia fazer uma pesquisa, geralmente era na biblioteca. Porque não tinha computador, não tinha internet, não tinha Google, não tinha Wikipedia, nada. A gente passava o tempo todo copiando a internet. É verdade. E com relação à história de Mogi, eu fiz muito trabalho para os outros, cara. O pessoal perguntava, falando, quem sabe de Mogi? Rouxinol, Oswald. Rouxi Google. É. Uhum. Aí o pessoal, eu ajudei uma amiga minha, Adriana, em fazer um trabalho sobre a igreja do Santo, a Capela do Santo Ângelo. Aí, na época, trabalhando, pesquisando lá, se descobriu que foi um antepassado dela que construiu a Capela do Santo Ângelo. Que interessante. Em 1748. Que interessante. Interessante. É claro que ela passou com... Ela é o TCI dela, né, na época. Passou com louvor, inclusive. Poxa vida. E você já contou aqui no canal, inclusive, que Mogi tem uma polêmica, entre aspas, sobre o fundador da cidade, que alguns apontam para Brás Cubas, enquanto outros apontam para Gaspar Vaz. Só dá uma palhinha aí, Rouxinol, porque também quem quiser ver o vídeo inteiro que ele fala o detalhe,
Está lá no canal do Guia, ou aqui no canal do Guia de Mogi Região no YouTube. Se inscreve lá, não esquece, pessoal. E acabou se perpetuando. É, mas agora está praticamente... Esclarecido. Esclarecido como certo o Gaspar Vasco. Porque no foral da... No foral da do... Da vila, que é o caso do documento de Mogi de Elevação à Vila, só tem o nome de Gaspar Vaz, não tem o nome do Brasco Vaz, não aparece. Puxa é. Vida. Eu li um livro sobre Brás Cubas feito pelo J.P. Leite, Brás Cubas é capitania de São Vicente. Eu li o livro inteiro e não menciona nada sobre o Mogi das Cruzes. Poxa. Quer dizer, o cara faz um apanhado da vida dele desde que ele veio para o Brasil. 1500 e pouco, e morreu em 1597, mas nada de Mogi das Cruzes. Puxa vida. E na época, inclusive, teve, acho que esse problema veio até 1932, quando o professor Emílio Ferreira, que era que trabalhava na prefeitura, ele, limpando o porão lá da prefeitura, ele achou uma cópia do foral, né, e abriu, viu que era um documento importante, e viu que, lendo aquele livro, além daquele livreto lá, ele descobriu que realmente Gaspar Vaz foi o fundador do Mogi. Olha. Tanto que ele publicou em fascículo naquela época. E Mogi, na época, ainda era comemorado no dia 3 de setembro, não no dia 1º. E você fez uma coluna recentemente explicando sobre isso também. Eu fiz. Tanto que que foi em 1935, quando a prefeitura. Era o prefeito era o João Cardoso Pereira. João Cardoso Pereira. Ele instituiu o feriado em 1º de setembro e construiu o obelisco, que está até hoje lá no Lago mesmo, no Lago da Matriz. Puxa, muito legal. Que, inclusive, é o bisavô do... É o bisavô do nosso amigo Leandro Sérgio. Leandro Sérgio, que você falou. Que legal. Olha como o Mogi tem histórias maravilhosas. E em frente, a Escola Coronel Almeida... que também é o bisavô de outro grande amigo nosso, que é o José Roberto de Almeida, que vai estar conosco dentro de poucos dias. E também tem um especial, hein, pessoal, aqui no canal do Guia de Mogi Região, no YouTube, contando a história do Coronel Almeida. Vocês não podem perder, só dá uma fuçada. Agora, Roxinol, depois, quando o Mogi começou a crescer, justamente nessa época, após, porque primeiro foi Vila de Santana... de Mogimirim, foi isso mesmo? De Santana de Mogimirim, que ela começou assim. Sim. Depois foi Santana das Cruzes de Mogi. Olha. Até virar Mogi das Cruzes. Puxa vida. E essa região, eu já li sobre, não nesse livro, mas num livro que narra a capitania dos povos da cidade de São Paulo, que essa região aqui, de Mogi, Biritiba, Guararema, era considerada muito hostil. Pois tinham tribos de índios ferozes. Até 1590, Mogi era habitada pelos índios Pelargos. Sim. Chamavam de Pelargos. Sim. Porque eles andavam muito e até São Paulo para lutar com os paulistas. E tinha também os guaianazes, exatamente aqui na região da Zona Leste, que até hoje, que eram, inclusive, existem lendas que eram até mesmo canibais, alguns deles. A gente não sabe se é verdade, mas diz que os caras eram... Das tribos canibais que a gente conhece assim, pela história, eram, na verdade, os tamoios. Né? Sim. Os tamoios, tanto que foi eles que pegaram e comeram literalmente o pé do vaso de sardinha. Puxa vida. Que era um português que estava vindo para o Brasil, mas o navio naufragou ali perto de Bertioga e eles só... Não deixaram literalmente barato. Literalmente comendo sardinha. Esse Roxinol. Bom, trocadilho à parte, antes que a gente comece a rir aqui, porque os guaianazes, pelo menos eles não eram canibais, mas eles gostavam de mostrar a força deles, decepando os cadáveres, colocando estacas. E tem até uma observação que nessa região de Mogi das Cruzes, os bandeirantes da época, que são até hostilizados por algumas pessoas que não conhecem a história de verdade, tiveram que fazer uma aliança com uma tribo local aqui para combater os guaianazes, porque
Os goianazes estavam vindo para a província de Santana de Mogi Mirim na época e matando gente, por exemplo, criança, mulher grávida, etc. e tal, mais ou menos que nesse barato que está acontecendo na Ucrânia hoje por disputa de território. Verdade. Então, quer dizer, os bandeirantes não eram esses caras maléficos como muita gente, né? Porque aquela coisa, né, Rochinol, sempre tem que existir o progresso. E para você levar o progresso, nem sempre é tudo... Os bandeirantes são causadores. Sim. Causadores, pode usar aqui, que eles entravam no sertão para aprisionar índio, para usar como escravo, tudo bem. Mas tem que ver o lado quem desprovou esse país todo foi ele. Sim. Já veio do caminho para tudo quanto é lugar. Sim. Para as minas de ouro das Minas Gerais, Mato Grosso, Paraná, eles desprovaram esse país inteiro. E tudo tem a ver com a ideologia da época. Por exemplo, se a gente parar para pensar, o meu tataravô não pensava como eu penso hoje. O seu bisavô não pensa como você pensa hoje. A própria raça humana, ela evoluiu, não só em termos de comportamento, como ética, como desenvolvimento tecnológico, desde que inventaram a roda, apesar que tem muita gente aí que acha que reinventou a roda. Né? Então, justamente, existe toda essa questão. Então, a gente não pode recriminar e simplesmente querer ficar jogando sei lá o que no ventilador em cima da história, sem entender ela desde o seu contexto até mesmo a antropologia dos fatos. O que existe hoje sabe, o pessoal tem que encapa uma ideia e acho que todo mundo tem que encapar a mesma ideia. Você vê que até queimaram a estátua de Borba Gato em São Paulo. Sim, isso que eu estou dizendo. Estão querendo fazer a mesma coisa em Mogi. Quer dizer, vocês vão tacar fogo no bandeirante que fundou Mogi. Eu recomendo o seguinte, antes de vocês pensarem em tacar fogo, peguem isso aqui, ó, se chama Livro de História. Dê uma lida pelo menos em 20 páginas, aí se despertar a curiosidade, vocês terminam de ler. E depois de terminar de ler, se quiser tacar fogo, faz melhor, taca fogo no livro, porque é isso que eles estão querendo fazer, na verdade, é botar fogo na história. Exatamente. Não é no simbolismo, né? Pega, vai ler um pouquinho, porque geralmente o que está faltando, muito na minha opinião, é civilidade de quem pede educação para as pessoas, justamente. Que é como você, no século XXI, com tudo na tua mão, você pode saber tudo que acontece na sua volta o tempo todo, tanto de hoje como amanhã, ou anteriormente. Sim. E você, sabe, acampar esse tipo de ideia. Exatamente, exatamente. Mas tudo uma questão de valores. Mas vamos voltar a falar sobre Mogi, Rochinol, que eu acho que é meu assunto favorito. Exatamente, por isso que você está aqui hoje, inclusive, para falar do... Mas vamos fazer um merchan aqui brevemente, depois você passa no caixa lá, você acerta. Sobre o Mogi Antiga, que após o seu lançamento, ele está hoje à venda no Patão, é isso? Inclusive, sábado passado eu levei mais um lote lá. Então, graças a Deus está vendendo. Que legal, hein, Rochinol? O pessoal tá querendo conhecer mesmo a história da cidade. Isso para mim é um grande privilégio. Já está dando para ficar rico? Não, claro que não, né? Você disse que está vendendo igual água, então, né, daqui a pouco vai precisar e vai virar um best-seller da cidade de Mogi das Cruzes. Está até deixando aqui, ó, ficou bem chique, ó, bem na frente da câmera aqui, ó, Mogi Antiga. O pessoal pode chegar lá no Patão e trocar ideia, como é mesmo do rapaz lá que é muito simpático. Marcelo Nakayama, filho do nosso amigo Jorge, que procura o Marcelo Nakayama e fala que o Rochinol quer fazer, inclusive, uma tarde de autógrafos. Seria bacana, hein, Rochinol? De repente... Não, se quiser fazer... Sim, seria bacana, hein? Pegar um domingo, principalmente, que a livraria está um pouco mais ociosa, montar um esqueminha ali, porque aquele largo, ele por si só, do Patão, ele é histórico. Ah, é histórico. Teve ali a primeira rodoviária, tem um quadro do Nerival Rodrigues, que inclusive sugere muito bem isso... Então, eu acho que seria legal, hein? Quem sabe? Conversa com o Marcelo lá. Pensa aí, Marcelo.
De repente. A rodoviária foi construída pelo José Amado Calandra, engenheiro. Olha. Que, por sinal, é o nome da rua, o nome da minha rua, José Amado Calandra. Olha. Você vê as coincidências da vida, né? Exatamente. Você é um cidadão de Brás Cubas, Rochinol? Do seu pedaço, ele sempre mora ali. Eu moro lá desde que me conheço por gente. Então? Na mesma casa, no mesmo bairro, até hoje. E você sabe que eu conversava com o Delmiro Gouveia, que ele esteve aqui uns dias atrás, sobre Brás Cubas. Como Brás Cubas tem gente boa. Eu acho que tem uns bairros em Mogi que são justamente bairros que poderiam até ser considerados distritos até um tempo atrás, porque a locomoção era um pouco mais difícil, que interligava esses lugares, e só tem gente boa. Foram bairros construídos por trabalhadores. O Brás Cubas cresceu tanto que chegou uma época lá que o pessoal queria funcionar em cidade, município. Sim. Graças a Deus não foi aceito, né? Porque... Sim. Tanto que o Brás Cubas é no distrito agora. Eles queriam se chamar num município separado de Mogi. Tanto que tem o fórum, que é para resolver as pendências daquela região, a delegacia. Tem o hospital, tem a maternidade, que está terminando de construir. As grandes indústrias lá, tipo a Valbet, que está há muito tempo lá, agora volta. Sim. Também foi uma das primeiras, a Gutmann. Teve a Schwartmann, que fez história. A Schwartmann, que foi, inclusive, matéria da minha coluna. Sim. Conta da história do Pino Schwartmann, eu lembro, quando ainda funcionava ainda. E tinha uma clássica que eu relembrei com o Delmiro Gouveia aqui, que aportuguesado, tá? Vou falar assim, a gente chamava de Starupe. Starupe. Que, no certo, seria você que agora é um excelente aluno de inglês, por sinal, é Star Up. Star Up, estrela mais alta. Inclusive, mas Mogi não tinha jeito, era Starup. Star Up. Agora Star, você falou Star Up, ninguém sabe o que é. E agora virou uma igreja. Olha, eu já estou por fora disso. E vendia jeans para o Brasil inteiro, hein? Saía aqui de Mogi. Eu lembro que tinha, se não me engano, uma loja de fábrica na frente. Eu era bem criança, que meu avô morava em Brás Cubas nessa época, que tinha a galera que ia comprar lá e subia no trem e voltava para São Paulo para revender. Aquela pertinho, né? Exatamente. Mogi era referência. Mogi era referência. Starup, vamos chamar assim. Brás Cubas, e Brás Cubas tem outro ícone também, que eu conversava com o próprio Delmiro aqui, que é o querido Brás Cubão. Brás Cubão. Inclusive agora fica ali na... colado com o Galdino, né? Sim. Você passa na época do carnaval, você vê o pessoal treinando, você escuta lá da minha casa. Muito lá. Legal. É uma galera muito do bem, um pessoal muito legal. O SESI, que acabou vindo para Brás Cubas também. Eu vi vários teatros ali. Sim. Fiz várias peças lá. Se a gente parar para observar, Rochinol, como Mogi é grande, como Mogi. Mas Mogi foi bem maior. Sim. Viu? Chegava até a Penha ali. Ok, mas vamos focar na atualidade. Como você tem opções para você expandir essa cidade? É um polo industrial, é aquela velha história do Cinturão Verde, é uma cidade que abriga diversas pessoas que agora estão vindo morar aqui por causa dos condomínios que estão sendo construídos, inclusive. E é aquilo que a gente falou uns minutos atrás na live. Está faltando só você pegar um pouco do passado e mostrar para esse pessoal, que daí vai unir esses dois valores. Mas fazer o quê, né? Tem gente aí até que já está falando que Mogi tem mais de 510 anos. Mas vamos pular esse capítulo, né? Falta um pouquinho. É só pegar o livro do Rochinol lá que você vai descobrir quantos anos tem Mogi das Cruzes. Não está difícil, não. Mas, enfim, Rochinol, acho que tudo tem sua fase, a própria comunicação também. Teve momentos memoráveis na cidade, porque antes mesmo de ter a televisão aqui, a TV Diário, que tanta importância trouxe para a cidade, nós tínhamos a década de 60 e 70 a Rádio Marabá. Era isso? Rádio Marabá, depois Rádio Diário. A Metropolitana, que foi a FM já. Transcontinental, que veio para cá. Transcontinental, começou nos anos 80. Que legal, você sabe que... Eu mesmo tive um programa na Teatro de Mogi. Poxa, isso aí eu não sei não, novidade. Eu não. A Hora do Rochinol. Nós tínhamos um programa, era eu e o pessoal do grupo de teatro. Ah, sim. Nós tínhamos um programa de meia-noite às 2 da manhã.
Puxa, que legal. É isso, e só. Que dia que era? Você lembra? Que dia era, da semana? Era segunda, quarta e sexta, meu irmão. Olha, três dias, uma grade bacana, hein? Da meia-noite às duas da manhã. Só é que... quase igual o nosso podcast aqui. Só que só ouvia lá nós mesmos, então. Puxa, e o que rolava nesse programa? Era assunto de assuntos gerais. Eu fazia programação musical. Olha. Aí eu estava sempre lá dentro da. Você cantava também? Não, não. Fazia programação musical. Escolhia as músicas que eu tocava. Você não cantava as meninas também do grupo também? Não. Era só a programação musical. Você foi um gentleman. Ah, ah. Não, mas tudo bem. Mas mesmo você sendo um gentleman, de vez em quando, quem sabe? Tinha alguma pessoa interessante ali. Olha que no grupo de teatro tinha umas meninas bonitas. Aí, tá vendo? E você não chegou a cantar nenhuma. Ei, Rouxinol. Então, acho que você não cantava como Rouxinol, meu amigo. Me desculpa. Tinha a Flavinha, tinha a Roberta. Olha só. Tinha a Ada, que é nossa amiga até hoje. Verdade, a Ada. Participou do nosso grupo de teatro. A Ada lá da Vila Industrial, que foi anotadora cronometrista da Liga Isso. de Futebol de Salão, onde eu conheci ela. Que legal, que bacana. Isso aí foi o quê? No meio da década de 80, mais Isso. ou menos? 85, 86. Pô, que legal. Que momento. Foi uma época para a produção cultural em Mogi, foi a melhor época que tivemos. Sim. Né? O Machado era o prefeito aí. Machado era prefeito. Tô querendo convidar ele para vir no podcast aqui. O irmão do Sérgio. Sim. O pai do Leandro. O pai do Leandro era secretário de cultura. Sim, que legal. O Energiane fazia parte do cultural. Grande Energiane. Dos melhores ativistas culturais que nós tivemos aqui da cidade de Mogi das Cruzes. Quero fazer uma matéria sobre ele. Legal, hein? Essa eu faço questão de ler. Muito Por que você não leu as outras matérias? Não, não. Falou, essa em especial eu faço questão de ler. Eu leio todas, inclusive a coletânea está no livro Mogi Antiga, que você pode encontrar no Patão. Exatamente, ali na praça. Na Praça da Rodoviária. Tá quase. A gente está em entrosamento, tá quase aqueles programas de rádio mesmo que os caras vão jogando a bola um para o outro. Você sabe que. É um personagem muito bacana, personagem, eu digo assim, pela importância que ele tem dentro do jornalismo, e acabou se tornando um nome, uma referência, que eu estou querendo trazer aqui no podcast também, é o Darwin Valente. Que inclusive tem um podcast lá na TV Diário. E você sabe, o Darwin prefaciou meu livro. É, exatamente. Uhum. Só não foi no lançamento, né, Darwin? Só foi no lançamento. É. A gente está viajando. E aí, o que acontece? Eu me lembro que... Eu era bem garoto, tinha um rádio relógio, lembra disso? É. Acho que existe Cheguei ainda. Cheguei a ter um no telefone. Rádio relógio que trazia do Paraguai, o Cobra, lembra? Aquele? E era top, então, era só as rádios AM que pegavam bem Mogi. E tinha o programa do Darwin com a Eliane José. Eliane José, grande jornalista. E o Raisen Abac, que estava começando, que hoje acho que está lá em Guarulhos, numa rádio lá, muito bem. E esse programa se chamava A Hora da Notícia. E eu tinha um trauma do Darwin pelo seguinte. Escuta só. Chegava, minha mãe botava o rádio relógio para despertar. 6 horas da manhã, porque eu entrava na escola às 7. E eu acordava com a voz do Darwin. Tipo, A Hora da Notícia, Eliane José. Você lembra disso? Lembro. E eu, putz, está na hora de ir para a escola, não acredito. Literalmente o Darwin se acordava. Exatamente. Você não sabe, Darwin, o trauma que eu tinha de você. E esse programa, A Hora da Notícia, do Diário de Mogi, era basicamente todas as notícias que estavam no jornal do dia. E eu brinco assim, mas era de uma importância enorme, você lembra disso? Porque aí o Darwin começava a dar, junto com a jornalista Eliane José, todos os acontecimentos que estavam no jornal. Minha mãe até brincava, não preciso nem ler jornal hoje, eles já estão dando todas as notícias. Quem foi preso, quem ia jogar com a União, o que o prefeito da época, que era o Valdemar, ia fazer no dia, era muito legal, a época boa, hein, Rochinol? O Darwin sempre foi um grande jornalista, tanto que... Sim, referência. No jornal Diário, no Diário, a primeira coisa que eu lia no Diário era a coluna dele, a coluna de informação. E sempre escrevia, na época, comecinho da internet, eu sempre escrevia, mandava e-mail para ele, escrevia carta, depois comecei a mandar e-mail para a coluna dele falando de assuntos sobre a cidade. Por que não tiraram... O Júlio tinha feito uma...
um comício e chegou na segunda-feira, comício no sábado, chegou na segunda-feira, estava aquele monte de papelito ali jogado na rua, mas ele foi lá e até que o juiz respondeu, que foi um pequeno lápis para ele mandar... Roxinol, você era encrenqueiro assim, Roxinol? Eu sempre fui. Nossa, eu não conheci esse seu lado. Claro, que tiver errado, não, que falar, eu tenho que falar. Você era quase um ativista. Ah, não sou ativista. Não. Você era o Silvio Marques da época. Silvio Marques é uma figura. Roxinol ia botar para quebrar. Levava todos os problemas para o Darwin lá e falou: quero ver amanhã no jornal. Era uma época muito legal. Eu lembro do esporte, por exemplo. Você traz aqui, inclusive no Mogi Antiga, algumas histórias bacanas do União, do Vila Santista. Mas eu lembro, por exemplo, ainda de assistir jogo aqui na Rua Casarejos, onde primeiro foi Sea Genk. Olha, nem isso o pessoal sabe. Depois foi Plaza, Mogi Plaza. Então eu lembro quando os times iam jogar aqui, quando tinha os treinamentos aqui, quando Ayrton Sponda, que era o jornalista esportivo... Grande Ayrton, um grande abraço. Era um jornalista de esporte da época, depois veio o Marcos Esquiripa, e eu lembro que encontrar com os caras aqui, os caras nem me conheciam, era moleque. Ia lá para ver treino lá no União e tava o Ayrton lá pegando as informações dos treinadores, dos jogadores. Ah, e a gente também não pode esquecer, já que a gente está falando de rádio, eu fiz um convite essa semana... possível que em breve vai estar aqui conosco também, é o Castro Alves. Grande Castro, nossa, eu fico nisso. Que é dessa época também do rádio, a gente não pode esquecer aqui de Mogi. É muito bacana mesmo, na Rádio Diário de Mogi. O programa dele fazia o maior sucesso. Sim, o programa Castro Alves. Inclusive quando o Sr. Roberto da Silva morreu, ele que substituiu a coluna do Sr. Roberto da Silva no Diário de Mogi. Que legal, que legal. E também, já que a gente está falando sobre diário, sobre todas essas coisas legais, também mandar um abraço para o meu amigo Gerson Lourenço, que muito tempo também chefiou ali, sobretudo, o caderno de esportes no Diário de Mogi, junto com o Darwin ali. Era muito legal essa época, de fato. A gente tinha essa referência, como nós abrimos dizendo lá no começo da live, sobre Mogi. Você queria saber os acontecimentos que tinha em Mogi, você ia lá no Diário de Mogi, quando era na Ricardo Vilela, chegava lá, abria lá, tinha inclusive o arquivo, e conseguia, né, revirar tudo. Roxinol também, que deve ter pego muito ônibus da Aerolis. Consegui muito. Nossa, todo lá. Até 2003 já direto. Que legal. Quem foi que teve aqui? Eu estou tentando lembrar que é muita gente. Olha, nem um mês de podcast já viu tanta gente aqui que a gente... não lembro muito bem o nome. Sucesso absoluto. É, graças a Deus, né? Só com convidados ilustres, como meu amigo Roxinol. E falou que foi cobra... Ah, carioca. Foi cobrador... da Aerolis. De ônibus da Aerolis. Hoje em dia ninguém mais sabe o que é isso. Uhum. Não tem mais cobrador, né? Agora o motorista faz tudo. Inclusive, podia trabalhar de menor. O carioca disse que era de menor quando trabalhou na Aerolis. Meu irmão trabalhou na Aerolis. De menor, então. Sim, lembra que o cobrador, eu lembro até hoje, o cobrador de Aerolis, nossa amiga Patrícia Aerolis também, que teve aqui de coelhinha, aliás, ela falou para você passar na casa dela para pegar a fantasia de coelhinha de volta que você emprestou para ela, tá, Roxinol? Não, gente, vocês não sabiam, não era para falar, mas acabei entregando, a fantasia era do Roxinol. Era para vir hoje, coelhinho felpudo, ia ficar uma graça. Passar lá e pegar a fantasia. E o que é uma graça. Mas os cobradores, inclusive na época, usavam o terninho, lembra disso? Tinha uma gravatinha escrita Aerolis bordada, era clássico. Graça verde. Sim. Verde, aí acabava de pagar, os caras davam o troco, eu batia a moedinha. O motorista. Olha o que a gente viveu, hein, Roxinol? Hoje é Uber. Não, cara. Você tem uma ideia? Eu lembro o primeiro ônibus de Aerolis que começou lá no bairro do Moro. Foi em 76. Putz, era um ônibus o dia inteiro. Aerolis número 152. Putz. E o motorista se chamava Sebastião. Putz, você sabia até o nome do motorista. Que faleceu um tempo atrás. Que legal. Lembro bem. Eu adorava pegar ônibus de Aerolis naquela época lá, no comecinho. Era um acontecimento. Você estava perto para ver o cara dirigir, então, aqueles... Como é que fala? O câmbio. Uhum. O câmbio era enorme. O negócio saía aqui embaixo até aqui. Nossa, era grande assim, Roxinol? Enorme.
O câmbio do motorista. O câmbio do ônibus. Ok, ok. Vamos deixar esse detalhe para depois. Tava demorando. Tava. Continuar contando os detalhes do podcast sobre o tamanho do câmbio do seu Sebastião, né? É, eu estranhei quando você falou que não perdia um ônibus que o Sebastião dirigia. É o senhor Calvo. Ah! Parecia assim, um cabelinho para trás. Uhum. Parecia o... Uhum. Ok. Uhum. E ele puxava o negócio para trás. Assim. Não, ok. Eu pegava o campo. Uhum. Uhum. Ok, ok, ok. Aquele volante enorme, uhum, que faz do meu tamanho. Eliane, que está nos assistindo, deve estar se divertindo lá na casa dela. Eliane, um abraço para você. Mas vamos parar de falar besteira, vamos voltar ao foco principal, Rodino, porque aqui é assim mesmo, né? Nosso podcast ele é solto, irreverente, divertido, e a gente não pode deixar também, às vezes, de brincar um pouquinho para divertir. Rodino, nessa época já que você pegou ali... Vamos só esclarecer, pessoal, voltando lá na questão do classificado mogiano. Você trabalhava como arte finalista lá. Isso. É isso que você pegou. É, está escrito na carteira de profissional. Legal, muito legal. E dentro... Eu fazia toda a montagem do jornal. Hoje eu faço tudo no computador, mas a gente começou... Analógico. Começou naquela época, começou, não tinha computador ainda, né? Foi em 90, a gente fazia tudo à mão. As artes maiores que eram feitas pelos seus campos. Legal. Né? Que tinha agência ali, ali perto mesmo, mandava as artes da Weiser para nós, para nós prontos. Legal. E é tudo colado, tudo feito. As letras, as letras maiores, fazia com letra 7, que era decalque, né? Legal, legal. Foi tudo feito da base do romantismo mesmo. Sim, muito legal. E chegou a pegar toda aquela era do disquete ainda, quando começava. Eu lembro do Classificados Mogiano, como você falou, quando era na Rua Basílio Batalha. A gente já falou sobre isso aqui hoje, inclusive. Ali foi o segundo lugar que passava. Sim, eu fui anunciar uma bicicleta, acho que em 91, que eu tinha uma bicicleta. Lembra da Caloi 10? Eu odiava aquela bicicleta, eu não gostava por causa que eu achava ela muito grande para mim, eu era criança na época. Aí eu fui vender, eu lembro que eu coloquei o anúncio lá no Jornal da Fátima e uma semana vendeu a bicicleta. Ganhei uma grana, hein? Era fácil, né? Ganhei uma grana, naquele tempo bicicleta valia dinheiro. Pra gente ter uma ideia, o Patão vendia uma média de 200 jornais por semana. Sim. O jornal era semanal. Sim. Com certeza, era outra época. E não era caro o jornal. Eu lembro que, vamos supor, se fosse hoje, era 50 centavos. Eu lembro muito bem disso daí, o Classificado Mogiano. Você falava alguma. E também as pessoas que precisavam de algum tipo de serviço, elas recorriam ao Classificado Mogiano. Direto. Olha que legal. Olha, daria até para você pensar um livro também junto com a Fátima, contando fatos inusitados que aconteceram. Então, olha aí, Fátima. Vamos pensar nisso daí. Vamos pensar. O Classificado Mogiano tem muita história. Sim. Muita história. Mesmo que seja agora para brindar essa nova fase online que está o Classificado Mogiano, eu acho que mereceria, porque o Classificado não deixa de ser um patrimônio da cidade também. A gente falou muito aqui hoje de Diário de Mogi, de Metropolitana. Inclusive, teve até reportagem da revista Ato. Olha... Que você é o único, vamos brifar isso daí, é o único que eu acredito que Mogi que tem a coleção completa da revista Ato e encadernada. Encadernado, tudo encadernado, bonitinho. Sim, quem pensa que o Rochinol é só escritor, não, ele é historiador também, ele tem tudo bonitinho guardado lá na casa dele. Tá lá, tranquilo. Quem precisar também de fazer consulta, pode colocar. Sim, com certeza, com certeza. Tá lá, o Wiki Roche. Está lá disponível. Eu adoro folhear a revista Ato, porque me lembra bem dos anos 80 mesmo. É, você me emprestou aqui uma época, inclusive. De fato, eu usava a revista Ato para fazer trabalho de escola no final da década de 80 e começo da década de 90. Meu pai recebia em casa, e aquelas coisas de professora de primário que manda você fazer caça-palavras nas revistas. Recorte a letrinha tal, que era a foto de uma árvore. Eu usava a revista Ato, então por isso que gravou na minha memória. Inclusive, nós aparecemos no nosso grupo de teatro, quando a gente não tinha lugar para ensaiar nossa peça, a gente ensaiava lá no,
no coreto da Praça Bom Jesus. E uma vez o pessoal passou lá e entrevistou nós e saíram lá com foto, tudo, nós lá no coreto. E o pessoal falando, né, que a gente não tinha lugar para ensaiar. Então, a gente ensaiava aqui mesmo. O pessoal passava lá e ficava tudo olhando. Ó, a gente falou. Ó, Fátima. Fátima tá online com a gente, ó. Pode deixar, vamos amadurecer a ideia. Aí, Fátima, eu apoio, hein? Tudo bem, Fátima. Aproveita o talento desse rapaz que está aqui do lado, aqui como historiador, como escritor. Uma das grandes incentivadoras para me lançar meu livro foi ela. Sim, Fátima é uma pessoa maravilhosa. Ela, o irmão dela também. Chico. Toda a galera lá do classificado. Toda a galera lá do classificado mogiano. E houve uma época, inclusive, já com a TV Fato, que eu fiz uma parceria, fui super bem recebido lá pelo pessoal do jornal. Inclusive, é aí que eu tive a oportunidade de estreitar essa amizade com você também. Um abraço, hein, Fátima? Um abraço e não deixa essa história maravilhosa do classificado mogiano morrer assim, não. Vamos em frente e a gente quer ver o livro aqui, ó. Feito pelo Mr. Rochinol. E Miss Fátima. Conta aí, já que a gente está falando do classificado mogiano, né, a Fátima está aí, conta um fato engraçado do classificado mogiano. Coisa que rolou. Tem. Bastidores. Aproveita que agora você está aposentado mesmo, pode falar, a chefe não vai dar bronca, não. Não, mas foi engraçado, porque nós estávamos no. Vamos... A Eliane está aí também. Nós somos. Isso foi bem antes da Eliane entrar lá. Uhum. Nós somos correr atrás de anúncio. Pega anúncio, acho que fazer cobrança lá em Cerro de Souza. E a gente, no caminho, a gente tinha pegado vários anúncios do pessoal. Aí, e a Fátima pegou o bolinho de anúncio, um outro papelzinho, tudo escrito nos papelzinhos, e pôs no console, em cima do console do carro, né? E deixou o vidro aberto. E só sei que pegamos a estrada João 23 ali, eu acelerei, que é o que estava dirigindo. Nessa que eu acelerei lá, os anúncios foram tudo saindo para fora. Ou seja, teve um monte de gente que ficou sem o anúncio, cara, porque se perdeu no caminho. Sim, nossa. E depois vai o Rochinol lá na estrada achando onde que tá o carro. Ah, eu consegui pegar alguns, paramos o carro e consegui pegar alguns, mas tinha outros que sumiu mesmo. Meu Deus, essa coisa louca. Então, porque essa época era tudo analógico. Tudo analógico. A gente pegava os anúncios no papel. Sim, eu lembro. Pra montar os anúncios. Tinha número de toques, né? Falavam. Era feito numa composer. Olha. Composer da IBM. Molecada nem imagina o que é isso. Aí saía tudo em tira, desse tamanho assim. Olha. O sulfite, eles cortavam um por um, para pôr num caderno de testap, um por um, assim, depois já colava. Que esgrilo, que legal, cara, que legal. Mas cara. Era uma época boa, nossa, eu adorava, cara. Se divertia muito. Há cerca de, acho que uns 8 anos atrás, eu cheguei a fazer um trabalho para a Fátima, que está no YouTube até hoje, onde nós fomos mostrar como era feito o jornal impresso. A gente chegou lá na gráfica em São José dos Campos, você tem esse vídeo, inclusive. Foi muito legal mesmo, mostrar o processo de criação, desde que saía a pauta do jornal até chegar na gráfica, ser entregue na banca de jornal. Foi uma época muito bacana também, né? Que a gente na época entregava, cada um pegava um carro e ia de diferentes regiões. Sim, né? Eu fazia parte de Brascuba, depois descia. Lá para Suzano, Ferraz, Itaquá, Poá. Depois voltava, fazia o rodeio, Sérgio Souza. Ó, a Fátima está pedindo para você contar. Ó. Conta quando saímos para fazer fotos e filmar a cidade, Léo. Ah, sim! Nós filmamos, inclusive, a Edores, a entrada e saída de ônibus. Que legal. Filmamos também aquele casarão do Jafet lá em cima, antes de demolirem. Olha só. Fátima com a filmadora dela lá e eu só ajudando. Olha, ajudando. Que bacana. Tá tudo em fita. Precisa passar isso pro DVD. Pô, demorou, hein? Vamos fazer isso aí. Vamos combinar. As fitas estão com a Fátima? Tá tudo com a Fátima. Ô, Fátima, passa pra gente aqui que a gente faz esse trabalho aí sem custo nenhum. A gente faz, inclusive, se você der a permissão, para colocar na página do... lá no YouTube, do Guia de Mogi Região. Inclusive, se você não tiver inscrita lá, e o pessoal vai lá no YouTube... Canal chama Guia de Mogi Região, coloca lá. Quem sabe, né? A gente podia fazer um trabalho mostrando essas imagens. São imagens raríssimas. Sim, mostrando essas imagens e o Rosival, o Rochinol narrando. Narrando, contando a história. Ia ficar bem legal, claro, com os créditos do classificado mogiano, ia ficar bem legal. Né? Inclusive, Fátima, deixando aí, você é uma pessoa muito querida, que tem história.
Quando você tiver disposição, vontade, vem aqui também no podcast, dá um toque no Rochinol, em mim mesmo, para você participar aqui, não é mesmo, Rochinol? É, conta a história que eu estava dizendo. Sim, que a gente já contou quase toda, mas né, contado pela chefe fica bem legal também. Fica mais crível. Exato, exatamente. Agora, Rochinol, vivendo toda essa fase que você viveu em Mogi das Cruzes, vamos chamar, como está na moda hoje, de antes e depois. Um pequeno resumo. Como você via a cidade antes e como você vê agora, que seria o depois? Olha, antes eu via como uma cidade, sabe, vamos dizer assim, pequena, né, que todo mundo vinha para cá, para estudar. Sim. Não era uma cidade dormitória, porque o pessoal aqui ajeitava legal de noite, né? Na noite da cidade, na noite mogiana. E passando os anos 80, tudo isso acabou, então hoje já passou por uma desorganização mais pesada, né, com grandes empresas vindo para cá, transformou-se totalmente, tanto que até hoje a gente tem até concessionamento na cidade, né, porque coisa que não tinha nos anos 80. Sim. Ou se você descer. Tinha estacionamento, mas era estacionamento que, digamos que, dormitório, para quem não tinha garagem em casa, deixar o carro à noite, mas não para deixar durante o dia. Naquela época, hoje não, hoje para você descer a Barão de Zé Bonifácio, do Coronel Almeida até o prédio do Oliveirão ali, você leva quase meia hora. Verdade. Olhar de pico, é horrível, cara. Coisa que você fazia a pé. Você sabe que eu tenho uma memória afetiva preso na minha cabeça, a Praça do Xangai. Nos anos 80, tinha duas bancas de jornal ali, a que tem até hoje, tinha uma do outro lado aqui na frente da loja do pintor. E eu lembro daquela praça antes ainda dela ser ponto de ônibus. Aquele tubo enorme ali? Isso, cano, né? O pessoal chamava de Jardim do Cano. Na maioria dentro daquele tubo. Bom, vamos poupar esse detalhe, senão a gente vai começar a rir de novo aqui, depois daquela do câmbio, vamos partir para o que interessa. É, deixa para o off. Uhum. Que ia perguntar com quem, mas isso não interessa. Ok, Rochinol, não se empolga, calma aí. Vamos voltar à questão da Jardim, do Jardim do Cano, né? Praça do Xangai. Eu lembro daquela praça com uma Brasília e dois Fusca parado. Era esse o trânsito de Mogi das Cruzes na década de 80. Porque podia parar em todo quanto é lugar. Você lembra? Zona Azul era só que no centrinho mesmo, aqui, antes de ser calçadão ainda. Então, você falou muito bem, eu me lembro disso daí. Mogi quase não tinha carro. Você andava na cidade tranquilo, né, pô? Não tinha tanto congestionamento, não tinha tanto carro. Você olhava para aquela Narcisiaga ali, praticamente vazia. Hoje você não consegue passar ali. Verdade. Você atravessar ela é um sufoco. É verdade. Que nem um semáforo ajuda. É verdade, é verdade. E hoje a cidade está, como você falou, está essa coisa que... É que essa comunidade do Xangai, que era os barzinhos que tinha ali no redor, sim, né, ali perto, ali tinha o Pai do Bida. Verdade. O outro que tinha na frente, que eu não lembro o nome, mais outro que tinha do lado. Sim. Só lembro do Bar do Bida, porque o Bida era famosíssimo. Ah, o Bar do Bida era na esquina da casa da minha tia, era inevitável. Lembro que tinha uma feijoadona que rolava lá de sábado, que lotava. Lotava, só a feijoada, a dona esqueceu, não é da esposa dele, inclusive. Que legal, que bacana. E ali tem um barzinho na frente até hoje também, só mudou de nome. Na esquina ali. Só mudou de nome. Até hoje. Que eu lembro que, antes de ser bar, foi uma bomboniere ali. Eu lembro até hoje, quando abriu. Eu lembro até hoje daquilo. Muito legal, né? E também Mogi essa época ali no Xangai, não tinha os prédios ali na frente da Rua Navajas, onde foi também muito tempo uma fábrica têxtil, que depois derrubaram e ficou aquelas ruínas ali, muito tempo antes de fazerem os prédios. Exatamente. Era muito legal. Tinha a Rua do Lazer, lembra disso? Na época do Machado? Que tinha sempre naquela rua ali de trás. Nossa, era um... Quem viveu, viveu, né, Rochinol? Não, legal do Parma. Até os anos 90 tinha o Bar do Jorge, que era grande, faleceu também uns 3, 4 anos atrás. Que a gente sempre estava lá prestigiando, quando tinha o varejão de carro, o jornal Cascado Mogiano tinha uma barraquinha lá todo domingo. A gente pegava anúncio lá todo domingo. Olha só, Rochinol, antes de. Depois que você fizer o livro do Clássico do Mogiano, você precisa fazer um outro livro.
que vai se chamar Os Bares de Mogi. Ah, são de sonho. Esse você... A capa vai ser uma latinha de cerveja, assim, que você puxa assim, ó. Bairro Roxinol Mogi. Tem história, hein? 90% dos bairros de Mogi eu conheci. Que quase legal. Todos. Na época, meu negócio na barba. Que legal. Mas isso também tem um outro lado. Fez com que você conhecesse muita gente e construísse boas amizades, como até do Willi, que você citou com carinho aqui hoje, como de tantas outras pessoas. O Willi foi um deles, mas tem muita gente. Sim, isso que eu falei, você citou hoje. Muita gente daquela época que hoje está aí casado com um filho. Alguns que nem estão mais aqui. Estabelecido na vida, outros que nem estão mais aqui, como tem vários também, inclusive. Mas todos no Facebook hoje, eles se encontram, bate-papo, conversa, e a conversa resvala sempre para os anos 80. Que legal, Rochidão. É uma época que para mim, aliás, quando seus convidados vêm aqui e falam dos anos 80, a gente fica sabendo de outras coisas. Né? Porque depois vocês vão lembrar. Que legal. Foi a melhor época da minha vida. Os anos 70, final dos anos 70 e, que bacana. E a década de 80. Que bacana. Isso é muito legal mesmo. É que nem eu falei, essa época eu já peguei a raspa do tacho, que estava entrando na adolescência, no começo dos anos 90, saindo da infância ali nos anos 80, mas a gente lembra muito bem dessa fase. Eu curti muito também a era de ouro da Disco Music. Isso que eu ia falar agora. O Canecão. Canguru. Bem antes do Canguru, fui uma vez, que eu não podia entrar porque era menor, mas eu falsifiquei a carteirinha da escola. Né? Olha, que safado. Tem a carteirinha até hoje. Rochinol se entregando, hein? Entrava no Fro, o pessoal me revistava, aí olhava a carteirinha, olhava pra minha cara. 18 anos. Sabe? E me dançava, imitava de outra volta, sozinho, tomando Guaraná. Você imitava o John Travolta? Nossa, direto. Você vai fazer isso no final do programa, então, para a gente colocar no TikTok. Assisti o Zubá sábado à noite no Lupema. Tony Maneiro, John Travolta. Tem o filme lá guardado, lá, que eu assisto sempre. Passa na TV a cabo, assisto sempre. Que legal, Rochinol. Que legal, muito legal. Uma época muito boa. Que legal. E hoje a molecada só quer saber de videogame, aplicativo... Ninguém mais sabe praticamente se virar, tem que ser o Uber, tem que ser o iFood. Eu lembro um dos meus empregos, tinha. Um dos empregos que eu trabalhei com carinho, com. Como é que fala? Ele me deu o dinheiro que eu ganhei no final de semana. E o que você vai fazer com isso aí? Vou comprar. Comprei uma camisa amarela, comprei um colete azul, uma calça meio tipo de. Esqueci o nome. Ok. Meio alguma coisa. E fui dançar no Flo. Meu? Vai ser o de outra volta. Olha. É bons tempos. Que coisa, hein? E ali você cantava também? Não, na época não. As menininhas também não. Menininha é normal, né? É, bom. Roxo, queria agradecer muito a sua participação conosco aqui. Em breve, acredito que... Não muito, um futuro não muito distante, nós vamos ampliar o esquema do podcast aqui, a gente vai ter mais de um convidado, aí eu quero que você volte mais vezes para interagir aqui com o pessoal, quem sabe a gente bola até a hora do Rochinol para falar um pouco mais sobre o que está acontecendo na cidade, pois o Chaer teve aqui essa semana, o Maurício Chaer, e ele falou uma coisa muito importante, que o seu livro é maravilhoso, mas a gente também tem que pensar na história contemporânea da cidade, o que aconteceu há pouco tempo, o que está acontecendo agora. Afinal de contas, muito em breve, a coisa, né? Também a gente vai passar isso para as próximas gerações, o que aconteceu, por exemplo, no podcast de 2022. Né? Tempo voa, por sinal. Mas obrigado, viu, Roxo? Você é uma pessoa muito querida, sabe que a minha amizade por você é inestimável, a gente já se conhece há muito tempo, a gente brinca assim, mas é exatamente para descontrair, né? E a liberdade que a gente tem justamente. E quero que você sempre volte, tá? Para mim foi um grande prazer estar aqui, interagir com esse pessoal aí, com a Fátima, com o Fred, Eliane, todo o pessoal que está sempre prestigiando a gente. E eu espero voltar aqui outra vez com mais pessoas aqui, com outra cadeira aqui para a gente brincar e conversar sobre os anos 80, os anos 70,
Mogi do futuro e Mogi de agora. Sim, é isso aí, pessoal. Então, só com essas palavras do meu amigo Rouxinol, que eu vou reforçando um convite para quem ainda não está inscrito, hein? Lá no YouTube, canal Guia de Mogi Região. Faça a partir de agora e também convide os amigos. Afinal de contas, essa entrevista maravilhosa, aliás, esse bate-papo com o Rouxinol, vai estar disponível na íntegra lá, inclusive com os cortes de alguns assuntos. Assistam. Eu, Luiz Felício, vou ficando por aqui, mas só até dizer que foi um grande prazer poder conversar com todos vocês. Um grande abraço e até breve.